Olha isso, galera, olha isso. Ônibus e ruas aqui, Sérgio Moreira. Se liga aqui na novidade na garagem Mob Brasil. Vejam isso. Ruas aqui, Sérgio Moreira, garagem Alvarenga Mob Brasil aí, ó, trazendo para vocês aqui a novidade que chegou no dia de hoje. Coisa boa, hein? Milênio 5 Mercedes-Benz, ó, 500U. Aqui no momento aqui eu contei 18 unidades, algumas lote 64 e outros aí lote 63. Milênio 5 aí, né? Mais novo lançamento da Caio, que muito em breve aí estaremos vendo muitos. Bora cá. Sempre é bom. Ônibus novo é bom para todo mundo, né? Se aproveitar que vocês estão assistindo aí, já vou pedindo para vocês deixar o like, comentário para fortalecer o nosso canal aí, ó. Meu Deus, já 2023. É ônibus bastante aí, ó. Vou ter tonto aqui. Vamos ver dentro aqui o que tem de novo aqui. Aí dentro do Milênio 5, versão Mob Brasil. O assento do cobrador aí, ó, diferente, hein? Bonito. Parece ser confortável. Bom, Milênio 5. Quem já conhece já sabe, né? Um pouquinho diferente, painel, as saídas do ar condicionado, como todo já, quem já conhece já sabe como é que é. Aqui, ó. Itinerário aí, FRT, como sempre, tradição da Mob Brasil, né? E aqui, o que é legal aqui, ó. Botãozinho azul. Quer dizer, câmbio ZF. Câmbio ZF. Show de bola. Muito legal. Então é isso, gente. Aí a novidade aí, ó. Milênio 5. Da Mobre Brasil, Mobre Brasil. Muito em breve aí, estará nas ruas aí, com certeza. Vou fazer aqui diferente. Vão perguntar quantos que são? Eu contei 18. Aí vou passar os prefixos que eu tô vendo aqui, ó. 63, 686, 63, 689. Aqui já é lote 64, 303. Mais um 63, 687. 63, 683. 64, 297. 63, 685. E 64, 294. Aqui 64, 302. 64, 295, 299, o 300, 301, 64, 298
Eu lembro desses carros quando era milênio. Milênio 1. 684, aí lote 63. Aí mais aqui, ó. 64296. 64. Opa! 63688. Então, são esses que estão aqui, galera. Mostrando pra vocês. Já vou pedindo. Já vou agradecendo cada um que assiste aí o canal. Vocês estão sempre fortalecendo. Comentem. Deixe aí o like, que isso aí ajuda o crescimento do canal. Já mandando aí um abraço para meus amigos. Davi Busólogo, de Juazeiro do Norte, Ceará. Meu amigo Bus Maníaco, de Fortaleza. Meu amigo Luan Martins. Um grande abraço a todos. Um grande abraço aí a todos vocês aí que ajudam no canal, gente. Muito obrigado a todos vocês. Um abração aí. E logo mais estaremos filmando eles aí nas ruas. Logo, logo. É isso aí. É bonito ou não é?